E aí galerinha, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal J Vlogs. É isso aí galera, como vocês estão vendo, tô aqui no salão. Tô no salão Barbearia JB. Meu certificado, graças a Deus, certo? Meus certificados, minhas máquinas. Aqui tem os pentes, outra máquina. Nessa outra gaveta aqui, o que será que tem? Outra máquina. Aqui, nessa outra, pano. Nessa outra, só bagunça e coisa de moto. Pisca de moto, 150. E algumas bagaceiras e pente. Rapaziada, mas o intuito não é esse. É uma grande novidade que eu tenho para vocês do meu carro. Que nem vocês sabem, eu tenho um Gol enquadrado e a minha esposa colocou o nome dele de Asa Branca. Quem está me acompanhando no canal sabe que eu tenho um Gol enquadrado branco, certo? E rapaziada, ele não tinha som. E graças a Deus, mais uma conquista para o nosso carro. Que nem eu disse a vocês, que tudo que eu fizesse no carro, tudo que eu colocasse nele, eu ia estar mostrando para vocês, passo a passo, de cada coisa. Só não deu para mim mostrar para vocês instalando o som. Assim, não é um som grande. Não é um som grande. Mas é uma caixinha pequena que a minha sogra tinha dentro da garagem dela. Jogada lá as traças, sabe? Tinha uma caixinha pequena. Aí eu comprei só o aparelhinho de som e coloquei na mala do carro. Eu tive medo de queimar, eu não vou mentir, que eu mesmo fiz a instalação. Mas o aparelhinho de som é incrível, rapaziada. Ele pega Bluetooth. É isso aí mesmo, o que tem no celular de vocês. Pega Bluetooth. E rapaziada, eu vou mostrar como foi que ficou a instalação do carro para vocês. Certo? Sem mais demora. Aqui tá o golzinho quadrado. Tá aqui. Que nem vocês estão vendo, tô no meu salão. Aqui na Rua da Caixa d'Água. Certo, rapaziada? E ele, galera, tá sujo. Agora pensa. Olha a situação do bicho. Ontem fui pro sítio com ele. Fui pro sítio. Passei o dia lá, rapaziada. Chuva. E a poeira nem se fala. Imagina a poeira. Ali o nomezinho, ó. Deus é tremendo. E aí tá a galerinha. Dá uma beleza aí, velho. Beleza? É nóis, tamo junto. E aqui tá, galera, ó, o golzinho quadrado. Quem tá acompanhando o meu canal sabe que eu tô com esse carrinho Asa Branca. E galera, vou mostrar agora o som pra vocês. Abri a porta aqui. Olha, rapaziada. Esse foi o aparelhinho de som que eu comprei pra ele, ó. Não é um som assim, de uma marca boa, sabe? Daquele Pioneer, né? Não sei como é que vocês chamam. Aí esse aqui é da Multilaser. Ele tem Wi-Fi. Pega aqui o pendrive. Aqui um cabinho auxiliar. Certo? E o rapazinho chegou aqui, ó, pra olhar o vídeo. Não é não, aí? Se inscreva lá no nosso canal, pô. E eu vou abrir agora, rapaziada, aqui a mala pra vocês, ó. Não olha a bagunça, que esse carro nós estamos ajeitando ainda. Essa aqui foi a caixinha, rapaziada, ó. Que eu peguei lá na garagem da minha sogra. Não é um som bom, porque ele não é um fone de batida, certo?
esses fonezinhos, eles são 2 médios. E pra você ver, esse aqui já tá até rasgado. Já coloquei uma cola aqui, já pintei de tinta. Ó, é 2 médios. E esse fonezinho aqui, quem tá vendo sabe que fone é esse. Esse fonezinho aqui é de televisão. Aqueles fones de televisão que vem nas televisão, certo? Esse pequeno. Aqui é a malinha do carro, eu nunca abri ela pra vocês. E sem delongas, rapaziada, eu vou colocar aqui pra tocar pra vocês verem como é que fica o som. Não é aquele som porque não tem módulo, certo? Ó, é a caixa limpa. Mas eu vou tocar pra vocês verem como é que fica o som do golzinho quadrado. E quem gosta desse vídeo, rapaziada, deixa o like, curta aí, comenta e compartilha, beleza? Que você vai estar deixando um grande apoio pra gente no nosso canal. Beleza, rapaziada? Vou aqui agora dentro de casa pegar o celular da mulher pra conectar no Bluetooth, né? Porque eu tô usando meu celular. Aí eu vou pegar aqui o celular da mulher aqui, ó, pra conectar pra vocês. Ó, rapaziada, como vocês estão vendo, já tô dentro do carro. Demorei um pouco aqui pra pegar o celular. Tô conectando aqui no Bluetooth, que nem vocês estão vendo. Conectar aqui no Bluetooth, ó. Ó, carregando. Tá desligado. Ligar o Bluetooth. A bolinha carregando. Coloquei esse botão ali embaixo, rapaziada, ó. Aqui embaixo, pra me ligar o som. Pra quê? Pra não descarregar minha bateria. Aí quando eu ligo aqui, ó, liguei, aí o som automaticamente ele liga. Certo? Aí aqui, ó. Ó, mudando as configurações dele. Aqui é rádio. Ó. Zoada da rádio, tá vendo? E esse outro nome aqui, ó, Bonton. Sei lá, quem lê inglês sabe ler aí, mas eu não sei ler inglês. Aí eu agora, galera, vou conectar aqui no carro, certo? E aqui tá, galera, ó, o som tocando. Ó, aumentar aqui, ele só chega até o volume 30, ó. Porque aprende cedo a fugir da lógica. Tem como maior medo a rotina metódica. E vi que o segredo de uma vida sólida é quebrar a estatística, deixa o mundo mas dá pra pessoa girar. escutar dentro do carro, assim naqueles dias normal. de chuva, que a lama atrapalha. Esse é o nosso sonzinho. A vida amedrontava mais do que a viela escura, mas me provocar loucura é só mais uma dádiva. Se o banco de trás virar ele, se eu já repeti várias vezes esse som. Dentro do carro ficou assim, galera, dá pra escutar, ó. A mala fechada. Ó. Cabelo crespo e a pele escura, a ferida, a chaga, a procura da cura, nego drama. Carro fechado fica bom. Dá pra pessoa escutar sossegado. E é isso aí. Esse aí foi um vídeo do golzinho quadrado, beleza? Quem gostou desse vídeo, deixa o like, comenta, compartilha e atola o dedo, galera. Curte bem muito pra gente explodir o mundo, beleza? Valeu, galerinha. Deus abençoe cada um de vocês. E tenha uma ótima segunda-feira. Deus abençoe. Tchau, tchau. Olha quem morre então.
Veja você quem mata, recebe o mérito, a falta que pratica o mal. Me ver pobre, preso ou morto já é cultural. Histórias, registros, escritos, não é conto nem fábula, lenda ou mito. Não foi sempre dito que preto não tem vez, então olha o castelo e não, foi você quem fez, cuzão. Eu sou irmão, o meu estudo tá de batalha. Eu era carne, agora sou a própria navalha.